Faltam poucos dias pro sorteio da SM9 Slaughter, então não perde tempo. Para participar é só utilizar o cupom Felipeira no csgo.net, que agora tá dando 50% bônus. Depois, preenche o formulário que tá no primeiro link da descrição e boa sorte. Chama Vanessa, escana revira de ponta cabeça. Não pega nada porque nós não é besta. Tem uma Uzi que me espera quando tá com sede. Ela ama, me chupa na jacuzzi ou na Mercedes. Sessão de estúdio com meus negas, só sossego. No interlúdio é nítido que eu sei fazer dinheiro. Meu brilho ninguém nunca vai ofuscar. Vi muitos querendo me derrubar. Nasci predestinado a ganhar. Foca é ficar rico e nunca mais tem parar. Tem uma manha de fazer dinheiro. Pego o pack, faço isqueiro. Vários corpos na poeiro. Tô chapado de inteiro.